aí galera, agora aqui os tronquinhos que nós buscou lá. Fazer a fogueirinha agora, né? Daquele jeitão. Ihu! Agora limpa mais de hora. Sogrão, ó. Vou fazer um cascalho aqui, ó. Como fosse um chafarizinho, sabe? Espinhão aqui, ó. Comendo a vassa agora pra comer. Que vida de roça é isso? Nós não gastamos dinheiro aqui não, é tudo penha nas ossas. Luar. Casinha top, ó. Eu sei que essa quarentena aí tá ruim pra todo mundo. Mas o segredo de tudo é sempre, não só agora na dificuldade, né? Mas sempre se apegar com Deus. Não deixe a sua fé acabar. Colocando Deus na frente de tudo. E se você está vendo esse vídeo nesse exato momento, é que Deus está te dando a oportunidade de você estar vivo. Saiba que muitas pessoas já morreram, infelizmente. Gente, olha a caixa cheia de peão pra Agora o gente, senhor não vai falar, deixa ele falar, depois eu falo mais. Vai passar a noite achando peão aí, ó. 2 caixas já preparadas aqui pra gente começar. Mais uma aqui, ó. Tem mais outra caixinha aqui. A gente já tá se preparando, ver se a gente come isso aqui durante umas 2 horinhas. Sogrão, fala seu plano aí pra fazer o gramadinho, como é que é? Tem que fazer o preparamento de adubação. Fazer a preparação de adubação. Aí jogar o calcário. Depois do calcário a gente vai colocar a grama. Vai dar 130 metros de grama. Aí depois da grama aqui a gente já vai jogar a cascata. Fazer a cascatinha já jogando a água pra circular. Vai fazer um negocinho ali bacana também, ó. Aqui tá lá no começo, poço. tá preparando. Sai daí, Ju. Fazer um poço artesanal. O preparamento é esse aqui. Pra ficar bonito, ficar legal, né? Show de bola, hein? Só pra ficar legal, só o começo. E tá indo, aos poucos tá indo. Logo, logo, Deus quiser, vai estar 100%. Essa por pouco, né? E é isso, galerinha. Então, se você tá vendo esse vídeo nesse exato momento, agradeço. Deus está te abençoando. Eu sei que poucas pessoas estão falando palavras boas nesse momento, cativando. Mas lembre-se que Deus é melhor. E para Ele nada é impossível. Tudo vai melhorar. Amém? Não esqueça de deixar seu like. Fazendo um favor, se puder, se inscreva aí no canal. Deixar meu sogrão contente, com bastante seguidores. E é isso, galerinha. Tchau. Até o próximo.